A psicoterapia é muito interessante em várias questões de disfunção sexual, ou seja, falta de desejo, falta de excitação ou de ereção, falta de orgasmo, mas também nos quadros em que existe uma preferência sexual um tanto quanto diferente, um tanto quanto incomum, ou mesmo nos casos em que as pessoas querem mudar de sexo, elas precisam antes ter um acompanhamento psicoterápico, essas pessoas que querem mudar de sexo. No Brasil, existe no mínimo 2 anos de acompanhamento psicoterápico, no sentido exatamente de que ela vá se certificando de que é isso mesmo que ela quer e de que ela vá se adaptando a essa nova condição de vida num outro sexo. Mas também, quando a pessoa, por exemplo, tem falta de desejo, às vezes essa falta de desejo está diretamente ligada a um quadro de ansiedade ou de incompatibilidade com o parceiro, falta de atração, e perceber isso, descobrir essas nuances, identificar a causa da dificuldade sexual, é algo que a psicoterapia vai ajudar a fazer e vai, com isso, complementar o tratamento, tornando ele muito mais abrangente e, inclusive, incidindo em situações que a medicação não incide. Por exemplo, se o paciente estiver vivendo um conflito de relacionamento, ou se perdeu a atração pela parceira ou pelo parceiro, ou se sente envergonhado do seu órgão sexual, ou se sente envergonhado em relação ao seu corpo de uma forma geral, ou de repente não se acha tão interessante sexualmente, e assim por diante. Várias são as possibilidades de trabalhar a dificuldade sexual através de uma psicoterapia, de uma terapia sexual ou de uma terapia de casal, que vai ser indicada essa, aquela ou a outra, dependendo de cada caso.